Boa tarde a todos. Sejam bem-vindos a este hangout, né? Bom, senhores, daqui a pouco joga a seleção da Alemanha contra a Nigéria, né? E como sempre, será que o Brasil vai virar freguês da Alemanha na final, né? Vamos aguardar um pouco o resultado da Alemanha e Nigéria eu gostaria que desse a Nigéria no final com o Brasil, mas a situação, acho acho não, o caminho está se levando a repetição da Copa, né espero eu que o Brasil desta vez tome um pouquinho de vergonha na cara e bata a, a, a Alemanha, né vamos esperar assim, eu fico o pé atrás porque é difícil mas esse objetivo desse hangout, só eu estou só fazendo um comentário, né, porque Piro, o caminho que está andando é esse mesmo. Mas sejam bem-vindos, uma boa tarde a todos. Hoje, 16... Oh, desculpem, hoje é 17 de agosto de 2016, 16 horas e 10 minutos. O tema de hoje parece que não tem nada a ver com o Brasil. Né? Mas, os senhores se enganam. Existe um comprô. Internacional para derrubar o governo interino do senhor Michel Temer. Né? Olha, antes de mais nada, eu quero deixar registrado aqui que a Gazeta Central, Renato Santos, o Facebook, não temos filiação nenhuma a nenhum político, a nenhum partido. Né? Apenas torcemos para que algum governo, de certo neste país vocês devem ter acompanhado a nova tramóia da senhora Dilma Rousseff né para publicar uma carta a qual ela afirma que é golpe ela retorna de novo ao, ao sistema do golpe né eu não confio no presidente do Ricardo Lewandowski como já falei isso antes né? Agora surgiu um outro escândalo. O que eu publiquei sobre o STF lá atrás, do Dias Toffoli, a... acaba de se confirmar. Né? Mais ainda, então, eh, eu fico com o pé atrás em relação ao Supremo Tribunal Federal. Agora, para completar a situação do Brasil, que nós estamos vivendo hoje. Esta semana, o vice-presidente do Uruguai né, fez uma declaração, digamos assim, bombástica, né, em relação à atitude do chanceler José Serra e em relação à prepositura do senhor Nicolás Maduro como o presidente do Mercosul. Senhores, nós não podemos viajar, digamos, na maionese. Né? Sabemos de fonte segura o que, que está por trás disso. Né? E o que os senhores não imaginam é que a Bolívia já está preparando uma escola paramilitar. A qual eles afirmam que é militar, né? com 360 mil homens. Então, nós já temos é, 150 mil homens na Venezuela, isso é mais claro, são cubanos, né? temos no Brasil haitianos, né? temos aqui no Brasil pessoas que vieram de outros países para cá que não são. Cidadãos honestos, né, são criminosos, né, coisa a Polícia Federal e a Polícia Civil já estão provando isso com a apreensão de alguns, né, e tudo aquilo que eu falava que as pessoas me criticavam, me chamava de doido, vou falar o português claro, né, está acabando é, de acontecer, né. Essas explosões aí nessas empresas de valores, senhores, não é à toa. Né? Como eles não podem mais assaltar os bancos, eles estão arrebentando com as empresas. Né? Então eu peço aos senhores, moradores próximos, ou se você tem um amigo que mora próximo a, a empresas de valores, e fique esperto, tá? Não se aproximem dessas empresas, porque você pode ser uma vítima potencial ou de tiro de bazuca, bazuca não existe mais, né, só falando, ou de uma metralhadora automática, né? Russas ou de outros países. O que que nós temos aqui hoje, senhores, é uma organização internacional de criminosos que precisam ser combatidos. Essa é a realidade do país. O nosso Brasil, hoje, está passando pelo mesmo caos que a Venezuela passou no ano de 2012, 2013, 2014. E o governo ficou calado, não fez. O governo venezuelano. Para provar o que eu estou falando para os senhores, pisa, né? só para vocês entenderem quem é o vice-presidente da, né? esse cidadão, senhores, ele não tem moral nenhuma de chegar a comentar no ar que o senhor José Serra fez um acordo por debaixo dos panos. Para poder tirar Nicolas Maduro do Mercosul. Por que, que ele não atacou a Argentina? Né? Por que, que não atacou o outro país que também é contra? Concorda? Para começar, só para recapitular aqui, Nicolas Maduro não era nem para ser presidente da Venezuela. Ele é como a Gazeta Central já denunciou várias vezes, e agora já está mais que comprovado, cidadão colombiano. Vocês imaginam, se nós tivéssemos na presidência da República aqui no Brasil, um comunista, né? um cidadão comunista, chinês, por exemplo, ou um haitiano, haitiano não, ou um da Coreia do Norte, né? qual que seria? Nós seríamos colônia? Em pleno século XXI, né? nós seríamos escravos. Mas, senhores, o objetivo do senhor Nicolás Maduro é exatamente esse. Porque a partir do momento que ele ficar no Mercosul como presidente, ele vai destruir todas as economias de todos os países da América do Sul como ele fez na Venezuela. Então, ele é um... Além de ele ser um nazista, fascista e assassino, Nicolas Maduro não pode, de maneira nenhuma, ficar no cargo do Mercosul. Porque a partir do momento que ele ficar no Mercosul, você pode esquecer da sua democracia. O que, que ele fez na Venezuela? Ele nomeou um paramilitar que não é venezuelano para ficar como presidente da Venezuela interino. Ele fez exatamente isso. Se esse Nicolas Maduro sai da Venezuela e passa para o Mercosul, e não adianta os deputados da América do Sul chiar, bater perna, espernear. Porque o Brasil, por ser um país muito importante, não Pode aceitar de maneira nenhuma o reconhecimento do senhor Nicolas Maduro na presidência do Mercosul. Por quê? Porque ele acabou com a economia da Venezuela, ele mandou assassinar os estudantes venezuelanos, ele não respeita as cláusulas democráticas, ele não respeita nem sequer as doutrinas do próprio Mercosul, da própria Unasur, né? ele não respeita nada. Ele é comandado por senhores fidéis, castros da vida, os coronéis. O coronel que recebeu dinheiro da senhora Dilma Rousseff lá em Havana, lá em Cuba. Né? Então, senhores, nós não podemos permitir isso mas, é, voltando ao nosso assunto aqui. Eu faço uma pergunta para os senhores. Quem é o vice-presidente do Uruguai? Né? Por que, que ele está atacando o Brasil? Né? Eu não deveria atacar o Brasil porque ele prometeu, ele falou que jamais se intrometeria ou se conversaria com o senhor José Serra, né? Que ele não reconhece o governo de Nicolás Maduro, né? Então eu fiz uma matéria lá no meu blog www.gazetacentralblogsport.com.br, onde eu consigo é, colocar na matéria é, o que eu vou falar agora aqui? Porque aqui não dá para falar tudo, vou, fazer, vou tentar fazer um resumo só para vocês ficarem é, dentro do assunto, né? Como vocês podem ver, é, eu vou compartilhar, tentar compartilhar aqui, porque minha internet está meio pesada. Essa imagem aqui, ó. Meu Face já deve ter visto. Agora, quem não viu, vai ter oportunidade de ver agora, né? Não é uma imagem boa, mas dá para ver. Né? Vamos ver se ela entra no, no YouTube, eu acabei de compartilhar. Enquanto isso, a, essa loucura do ditador chamado Nicolás Maduro não tem limite nenhum. Né? Ainda quando todos nós sabemos que a Dilma, presidente afastada do Brasil, e o Lula. Estão por trás de tudo isso daí, né? Aí está, do lado direito, o vice-presidente do Uruguai, do lado direito, José Serra, né? E embaixo, Nicolas Maduro. Como que eu posso, de sã consciência, aceitar Nicolas Maduro como presidente do Mercosul, sendo que ele praticamente está fazendo genocídio na Venezuela, transformando a Venezuela no Holocausto, né? Eu como cidadão teria, eu teria vergonha na cara. Mas nós temos senadores aqui que são mais do que provado corruptos mesmos, né? Criptocratas, são bandidos mesmo, né? Esses senadores, o Senado precisava se reunir a mesa do Senado e caçar eles porque eles envergonham o Senado brasileiro entre eles o senhor Roberto Requião né o que ele falou essa semana na, na, no Senado Federal é uma vergonha né? então senhores o Uruguai acusa o Brasil de negociação ilícita né por quê porque o senhor José Serra tem uma prepositura firme né, e de caráter de um homem sério como médico que ele é. Eu não estou falando aqui do partido, vocês confundem as coisas. Eu estou falando aqui é do ser humano José Serra. Se ele errou como prefeito de São Paulo ou até mesmo como governador do Estado de São Paulo isso é um outro problema que a justiça precisa resolver, né? Mas ele, como cidadão de consciência, como que ele pode aceitar Nicolas Maduro como presidente do Mercosul, mediante os fatos que estão ocorrendo na Venezuela? Né? Por sua vez, o cidadão lá da, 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 do Uruguai é ele faz o uso do escrotínio na cara de pau, né? Por quê? Porque nós não queremos o senhor Nicolas Maduro como presidente do Mercosul. Porque sabemos que ele, o que ele vai fazer. Exatamente o que ele fez na Venezuela. Ele é um burro. Ele é um idiota. Ele é um imbecil. Um quadrúpede de seis pés. Né? Porque eu vou estar ofendendo os animais. Né? Ele vendeu a Venezuela para Cuba. Ele está escravizando o povo da Venezuela até a morte. Né? Venezuela não tem nem medicamentos para as crianças que nascem. Os hospitais estão falidos. Né? Você quer mãe? Você queria o Nicolas Maduro como presidente do Brasil? Eu creio que não. Então... O impeachment da senhora Dilma Rousseff não é só na questão do Brasil. Nós precisamos afastar ela, precisamos afastar todos os bandidos que estavam no poder, pôr eles na cadeia, através do o senhor juiz Sérgio Moro, né? e libertar o Brasil dessa corrupção, dessa creptocracia desgraçada a qual eles mentiram para nós durante 20 anos, no mesmo patamar seguiu o chavismo, que mentiu para a Venezuela durante 20 anos, fizeram lavagem cerebral na cabeça das pessoas, né? diferentemente dos estudantes, aí que chama a atenção, venezuelanos. Esses estudantes venezuelanos, acordaram para a realidade, né? Diga de passagem um amigo meu, é, que já faleceu por vítima de abandono hospitalar na Venezuela, né? E hoje, é, ele luta, aliás, ele, a família dele luta também a favor da democracia na Venezuela, como a Maria Curina Machado, como a Líria Tintoli, como Pedro... É, Leopoldo Lopes, como também Maria Griffe, Luz Marques, quer dizer, nós temos correspondentes internacionais, né? uma nos Estados Unidos, outra no Brasil, e assim vai sucessivamente. Eu conclamo até essas pessoas a começarem a entrar nos Hangouts da Gazeta Central, porque este Hangout aqui é diferente dos demais Hangouts que vocês estão acostumados a assistir. Né? Então, senhores, é, como eu estava falando antes, é visto com clareza que esse tipo de jogo, tanto por parte do Uruguai como Venezuela, Venezuela que eu cito aqui, não é a população, tá? É o um governo falido, apodrecido, é um governo ditatorial, é um governo assassino. É um governo nazista, porque Nicolás Maduro é nazista e faz parte de um jogo perigoso do Foro de São Paulo. O Foro de São Paulo, apesar de alguns cientistas políticos não concordarem comigo que ele existe, mas está aí. A prática, né? por fato de não ter documento, é uma organização criminosa. O Foro de São Paulo, senhores, é o que está por trás dessas explosões da, das, das empresas de segurança de valores. Né? Dos, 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 dos caixas que estão sendo arrebentados nos bancos daqui do Estado de São Paulo, do Brasil inteiro. Né? Eles, eles contrataram criminosos daqui do Brasil, senhores, para fazerem parte. Não pensa os senhores, como a imprensa comunista que nós temos aqui no Brasil, que diz que é só uma organização criminosa tal, tal, tal. Não. Ela é uma organização criminosa, sim, só que ela está infiltrada dentro do Foro de São Paulo, que é uma outra organização criminosa, que faz parte do Blix, que faz parte da Unasur, e que faz parte do Mercosul. E eles estão embolsados em dinheiro, dinheiro desviado do governo brasileiro, tanto do governo venezuelano como de Cuba, para poder fazer o maior exército dentro dessa América do Sul e começar a reprimir, como acontece no exemplo da Venezuela e de qualquer outra pessoa, país que se quiser levantar, né? E para começar na Venezuela, senhores, se criaram a Guarda Nacional Bolivariana. Que é a mesma guarda nacional, do mesmo ritmo, dos nazistas. Entram nas suas casas, estupram, matam, é, queimam vivo, sabe? Eles não querem saber quem você é. Eles vão lá e entram lá dentro. Por quê? Essa Guarda Nacional Bolivariana, para você entender, não tem nada a ver com soldados militares da Venezuela, os venezuelanos, de sangue e de fato são cubanos, são haitianos, são assassinos, são estupradores, todo tipo de gente que não presta, são nazistas, porque estão aplicando política nazista na América do Sul, qual o presidente Barack Obama dos Estados Unidos não enxergou isso ainda, né? Por isso que eu eu repito o que eu falei nos outros lugares. Tanto faz a Hillary Clinton ganhar as eleições dos Estados Unidos, como o Trump. As consequências é que vão vir por trás disso, né? Já tem até uma possibilidade, né, de o próprio Barack Obama estar sustentando os grupos extremistas do ISIS. Inacreditável, né? Mas do Islã, né? Islã, senhores, quando eu falo aqui, não é propriamente o livro do Alcorão, são os, os mais autoritários, né? os mais esquerdistas do islamismo, né? Quer é destruir o islamismo, como temos também na área do cristianismo, do catolicismo e por aí vai. São esses radicais que são os perigosos, né? Essa escola militar, senhores, que a Bolívia está criando em forma de lei, vocês imaginam quem que está dentro desse daí. Vão usar fardas militares, mas não são militares. Agora vocês vão entender, né, espero eu que vocês entendam, o acordo que o governo da Bolívia fez com as Farc. São 350 mil homens treinados no regime e doutrinas fascistas e assassinas. Tudo isso, senhores, para apoiar o maior partido criminal e organizacional. Daqui do Brasil, porque eles não querem de jeito nenhum que a Dilma Rousseff saia e que o Lula perca. Porque o Brasil foi alcançado nessa máfia toda. E se nós não debruçarmos e não fazermos nada, nós vamos acabar sendo reféns desses criminosos que querem entrar no poder, né? Vejam senhores que engraçado, o senhor Nicolas Maduro o que ele está fazendo? O presidente da Venezuela, Nicolas Maduro, disse hoje de manhã às 8 horas horário de Caracas que o seu país é, é declarado na batalha para salvar o Mercosul da tríplice aliança. Né? Essa tríplice aliança, senhores, envolve a Argentina, Brasil e Paraguai. Será que vocês estão entendendo a, a lógica disso? Essa tríplice aliança é Argentina, Brasil e Paraguai. Esses três países não querem a Venezuela como na presidência do Mercosul, porque na hora que ele entrar como presidente do Mercosul, esses três países vão quebrar. Vão quebrar, vão ficar pior que a própria Venezuela. Enquanto isso, ele agradeceu o Uruguai pela força moral, diz ele, tem sido mostrados, né? Por que, que o Uruguai está fazendo isso, né? Porque o Uruguai, senhores, tem a nossa usina do Itaipu lá para eles, porque na hora que eles tomarem a parte desta usina, o Brasil perde a energia elétrica, como tem no Paraguai também, né? Só que faz, né? Como o Uruguai. Faz divisa com o Rio Grande do Sul, eles têm outro tipo de interesse nessa questão. Né? Esse imbecil vem nos chamar de golpistas. Eu não sou golpista, nem você que está me assistindo é golpista. Como é que nós podemos aceitar né, essa situação? A imprensa brasileira, nem para defender o atual governo, presta. Né? É como eu disse no início, eu não estou interessado em nome de partido, porque partido para mim é tudo uma merda só. Desculpa a expressão, estou interessado no que, que eles vão fazer, porque o nosso governo chamou o embaixador do Uruguai para dar explicações. Né? Ele chamou, ele foi lá hoje, conversou, mas o que fazer em relação a isso? Né? Então, senhores, sem sucesso, ilegalmente, pressionando o Uruguai para adicionar a Tríplice Aliança para excluir a Venezuela da presidência do Mercosul. Né? Nicolas Maduro continua. A Venezuela é declarada na batalha para salvar a Tríplice Aliança do Mercosul do golpe de extrema direita. Vejam, senhores, o que, que esse débil mental Louco barrido, demônio em pessoa, porque ele é um demônio em pessoa, está colocando o Brasil numa guerra sem procedência nenhuma. E nós estamos quietos. O nosso país está quieto. Só que nós não somos trouxa, nós não somos burros. Alguém tem que se levantar para defender o Brasil. Aí eu lhe pergunto, cadê os patriotas deste país? Onde estão esses patriotas? Né? Não vou citar nome aqui, mas você sabe do que eu estou falando. Aonde né? estão esses patriotas que não defendem o Brasil? Ah, não defendo porque não há é intervenção militar, meu amigo. Deixa de ser ignorante, deixa de ser burro e deixa de bater na mesma tecla, porque intervenção militar não vai ter, a não ser que invadam um o país. Está na Constituição, meu anjo. Não tem como mudar a Constituição desse país. Larga de ser besta, larga de ser burro, larga de ser idiota. Agora que é a hora desses grupos patriotas começar a se erguer e defender o nosso país, a nossa bandeira, nosso hino nacional, defender a nossa honra, porque nós estamos sendo atacados, chamados de golpistas e vocês estão calados. É isso que eu fico puto da vida. Ah, que me desse o meu hangout, que desse audiência de 300 mil pessoas. Né? Vamos acordar, brasileiros. Vamos deixar de valorizar pessoas que só têm interesse político por trás dos movimentos dos patriotas, como tiveram interesse político por trás do, dos movimentos impitimistas. Hoje estão aí com a cara deslavada, pedindo voto. Inclusive aquele senhor Batman lá, que fez tanta campanha lá pro impeachment, para com isso, vamos acordar, vamos para Olimpíadas, mas não é Olimpíadas de 2016, não, a Olimpíada da nossa liberdade, da nossa expressão de salvar o nosso país antes que o nosso país caia na desgraça que a Venezuela caiu, porque esse é o ritmo, porque se esse, esse desgraçado ficar com o presidente do Mercosul, adivinha qual vai ser o primeiro país que ele vai ferrar, só adivinha? É isso que vocês querem? Vocês querem uma intervenção estrangeira nesse país? Então, nomeia o Fidel Castro como Cristo Redentor, põe a imagem dele lá em cima, lá no Rio de Janeiro, nomeia o Raul Castro como presidente terino do Brasil, que os esquerdistas de merda, os traidores de bosta, vão adorar. E você vai se ferrar, porque você é trouxa. Você está indo na conversa de terceiros que não tem sentido nenhum. Enquanto isso, na América, na América do Sul, nós estamos sendo enquadrados como golpista da extrema direita. Não é isso que nós queremos. Não existe golpe, existe Constituição de 1988. E o impeachment se enquadra dentro da Constituição Federativa do Brasil. Então não é golpe, senhor ministro do Uruguai. Se meta no seu barraco, porque aqui no nosso barraco somos nós que nos resolvemos os problemas. Aqui não é Venezuela, não, que aceitou e abaixou a cabeça lá para o senhor Raul Castro e Fidel Castro, não. Aqui é Brasil. Nós somos 200 milhões de habitantes. Certos que alguns são alienados da vida, nem sei se estão vivendo. Então, senhores, o presidente Tabaré Vargas do Uruguai fez uma declaração na sexta-feira da semana passada que ele é a favor de que o senhor Nicolás Maduro seja presidente do Mercosul. Quanto isso, o outro presidente, o Tujuca, Tijuba, Tijuca, sei lá o nome dele, ele era contra, porque ele viu que ah, esse Maduro, ele ia fazer o, o povo de escravos, porque ele é um ditador miserável. E nós não podemos ter ditadores em pleno século XXI. Isso é inadmissível. Esse presidente da Venezuela, senhores, deu uma entrevista na televisão, e na rádio, né? É, no programa que ele tem, Contato com Maduro, a qual ele também disse que pode demonstrar aos membros fundadores do Mercosul que a Venezuela tem cumprido os acordos internacionais e implementou mecanismos de acordo mais consistentes para outros países envolvidos. Quê? Só se o pessoal enlouqueceu de vez. Esse cara acabou com a Venezuela. Ele é um assassino declarado ele precisa ser preso, o FBI precisa ir atrás dele, invadir a Venezuela e catar ele, levar para as masmorras da, da, do FBI dos Estados Unidos. Como é que ele pode falar que ele fez, ele cumpriu os acordos internacionais e implementou mecanismo de acordos mais constituinte, com, constituinte que outros países desenvolvidos. Esse cara é louco. Destruiu a Venezuela? Será que é só eu que estou enxergando isso? Será que não tem um brasileiro que enxerga isso? Que está caindo nas masmorras desse cara, desse crápula? Pelo amor de Deus, vamos acordar, gente. Eu vim avisando, nós precisamos se unir com a Venezuela. Maria Corina Machado, Lira Tintole, Leopoldo Lopes e outros cidadãos venezuelanos que estão lutando pela democracia da Venezuela para tirar esse crápulo através do revocatório. O revocatório ganhou. Nós temos mais de 80% da população que está cansada de ser oprimida na Venezuela. O que, que, se, que, que vocês esperam mais do que isso? Uma guerra civil na Venezuela? Mas guerra civil já tem, desde, 19, desde 2010, quando o Lula foi Presidente dessa porcaria aqui, para o senhor Hugo Chaves, esteja no inferno queimando, que é o lugar dele. Ontem, senhores, enquanto você estava aí nas Olimpíadas, eu estava aqui pesquisando na internet, ontem o senhor, a chancelaria da Venezuela divulgou, divulgou um comunicado no qual disse que os governos da Argentina, do Paraguai e do Brasil interino, não respeita as regras do Mercosul e persistir em violar os tratados fundadores do bloco. O país caribenho faz parte desses quatro anos, senhores. Quem não respeita o acordo internacional do Mercosul, quem não respeita o acordo dos direitos humanos, quem nos estudantes venezuelanos quem tirou todo o ouro do país infiltrado e mandou para Cuba, como aqui também fizeram, quem escarneou da população venezuelana foi o senhor Nicolas Maduro. Então ele não tem honra, ele não tem moral nenhuma. De ficar falando que o Brasil, a Argentina e o Paraguai não têm a atitude de tirar esse canalha, esse vagabundo do Mercosul. Nós não podemos aceitar esse canalha no Mercosul como presidente do Mercosul, porque nós vamos ficar escravo desse canalha, desse demoníaco. Sabe-se que o ministro das Relações Exteriores do Brasil, José Serra, recebido com profunda satisfação e surpresa, declarações do seu homólogo uruguaio? Eu não receberia nenhum tipo de manifestação e nem ficaria surpreso e nem satisfeito. Porque eu sei que os comunistas, os creptos, não os comunistas que tem na Rússia, que tem na China, ou até mesmo que tem na Coreia do Norte, mas esses comunistas de bosta, me desculpa a expressão, esses canalhas, creptocratas, canalhas, vagabundos, sabe o que são todos eles, vagabundos? Porque ser comunista, senhores, nas custas do dinheiro do próximo, até eu quero ser. Até eu. Já pensou se todos os meus... Ouvintes aqui, meus telespectadores deste hangout passassem a ser meus escravos? Aí é fácil ser comunista. Eu quero ver ser comunista passando fome. Não, eles querem o poder, porque eles tendo o poder, escra escravizam o povo. Por isso que eu estou fazendo um alerta, senhor. Presidente do Banco Central, abaixa essas taxas de juros do Brasil, porque vocês vão quebrar esse país. E de fato já estão quebrando. A Mercedes-Benz, a Ford aqui do São Paulo, está dispensando 10.200 mil e funcionários, porque não tem como pagar. Alguém quer ser despedido da empresa? Ninguém quer. Mas essas taxas de juros absurdas que nós temos tendo no Brasil, é o que está acabando conosco. E vocês estão dormindo. Dormindo. Será que é só eu que estou acordado desse país? O resto está tudo alienado? Eu quero saber se a seleção brasileira vai é ganhar ouro. Eu quero que a seleção brasileira se afunda, vá para os quintos infernos. Meu país está quebrado. Eu já sou contra as Olimpíadas de 2016. Nem deveria ter. Né? Estou ali por obrigação deles. Eles têm que ganhar ouro. É, não é por merecimento, não. Eles são obrigados a ganhar. Está sendo investido milhões ali em cima deles. Com exceção que eu tiro é dos atletas individuais. Eu estou falando da seleção brasileira masculina. Que a seleção feminina se apresentou muito bem. A, o vôlei se apresentou muito bem. Está de parabéns. Agora, a seleção brasileira, eu não dou nenhum pingo de colher de chá para eles. Porque são todos no mesmo saco. Tem a obrigação de trazer medalha de ouro, sim, para responder os 7 a 1 que levaram da, da Alemanha. Estou torcendo para que o Brasil jogue com a Alemanha, de novo. De novo. né? Bom, senhores, são 16 h 46 O Ministério das Relações Exteriores brasileiro convocou ontem mesmo às 5 horas da tarde o embaixador do Uruguai para o Brasil, Carlos Amorim, para que ele saiba o seu aborrecimento por comentários de Nini Novai. E em seguida emitiu um comunicado dizendo que recebeu com profunda satisfação. Não tem que receber, não, senhor José Serra. É simplesmente expulsar. O embaixador do Uruguai do Brasil. Só isso! Expulsa esse vagabundo, esse miserável do Brasil. Porque ele está usando de mentiras. Ele está acusando o Brasil, o Argentina e o Paraguai de querer fazer acordos financeiros para trazer o Uruguai. Não está vendo que nós estamos ferrados? Temos na Venezuela lá na ponta do Brasil e temos o Uruguai aqui aqui na divisa do Rio Grande do Sul e ainda temos a Bolívia ainda para nos dar, nos dar problemas internacionais, quer dizer, nós estamos cercados de três países, né, de bandidos. Chega, pelo amor de Deus, vamos conhecer um pouco do senhor Rodolfo Ninovai, Ninovai, nasceu em Montevidéu, no dia 25 de janeiro de 1948. Uruguai e um político. Ele serviu como vice-presidente do Uruguai entre 2005 a 2010, o presidente e líder do partido Aliança Progressista. A partir do 1 de março de 2015, serviu como ministro de Relações Exteriores do Uruguai. Entre 2005 e 2010, no ano que, eu, que ele foi vice-presidente do Uruguai, Luiz Antônio Errevo Lopes, seu irmão, né? Irmão dele, Gonzalo Minovai veio sob escrutínio público em 2007. Quando ele descobriu o crescimento dos sinistros e despesas de vida ao custo de liquidar a campanha da vice-presidência. Quer dizer, é outro kleptocrata. é outro que não tem moral nenhum de chamar nós de, de golpistas. Ele deu um golpe em cima do Uruguai. Ele criou uma situação desgraçada na, na, no Uruguai. Mas o que, que é? escrutínio. Vamos lá. O voto não pode representar um cheque em branco, mas uma procuração dada em confiança. Quando não há mais confiança, senhores, fidúcia, com a perda da legitimidade, o povo tem sim que contar com um instrumento democrático capaz de revogar, caçar o mandado que conferiu. O povo quem atribui a representação e pela teoria da paridade de formas deve ser o povo capaz para revogar, caçar a representação deferida, que é o direito de mentir. Né? A política e o direito de mentir. Nossa democracia representativa na tutela dos políticos profissionais. Ele era é um político profissional, ele é um político profissional. Quando ele acusa o Brasil de que quer fazer negócios escrusos com o Uruguai para trazê-los para a questão do Mercosul, ser a favor, ele está mentindo. Simplesmente mentindo, senhores. Então, ele não tem moral nenhuma de ficar falando besteira em relação. Ao nosso governo estado, é, federal. Porque de uma coisa eu deixo bem alertado aos senhores: se existe patriotismo neste país, então está na hora de começar a trabalhar. E que eu quero ver se você, que é patriota de verdade, Está sendo patriota pelo país ou por. Porque se for por lideranças de grupos, senhores, eu quando percebi isso, eu caí fora. Eu caí fora. Porque é uma vergonha usar o nome de patriotismo para pedir uma intervenção militar no país usando as pessoas, enganando as pessoas e o pior, mentindo para as pessoas. O político cai fora. Eu não sou burro. Graças a Deus eu não sou burro. Posso tropeçar algumas palavras, eu posso até errar aqui no hangout, né? Não saber falar corretamente espanhol, não saber falar corretamente inglês. Mas isso não tem nada a ver com a minha sabedoria nem com a minha inteligência. Porque a sabedoria não se compra nas universidades. Você nasce com ela. A inteligência Deus te dá. Então, Renato, por que universidade? A universidade, depois eu vou fazer um hangout sobre isso, para explicar para os senhores o quanto de pessoas. Começaram a ser enganadas de 2002 para cá. Quantos diplomas universitários só servem, perdão que eu vou falar agora, sei que eu me ofensivo, para pendurar na parede? Por quê? Né? Porque será, né? É uma vergonha, né? A culpa não é de vocês. Vocês foram enganados. O MEC liberou vários cursos, né, inclusive de direito. Né? A OAB combateu, mas, infelizmente, a ordem dos advogados não conseguiu ganhar essa façanha, né, porque a máfia é muito grande. Né? O exame da OAB, senhores, ele não é difícil. Mas ele é o espelho. Que prova que você não tem condições de ser advogado. Só isso. Você precisa entender que o exame da ordem dos advogados do Brasil, claro, tem suas falhas, precisa melhorar muito. Precisa melhorar muito. Por isso que eu sou favorável. Você é estudante de direito, está matriculado, está fazendo o primeiro semestre. A OAB precisava cadastrar você, registrar você na ordem. Ao invés de aplicar os exames da UAB no final do curso, passar a aplicar ela periodicamente após as provas do final do ano de cada curso, de cada série do curso, porque aí você vai entender. Você tem que passar também a ser um pouquinho mais curioso. Procure. Eu não tenho licença para falar isso, mas eu achei uma atitude muito ótima da própria ASP procura a ASP, você que estuda direito procura a ASP, você só vai entregar uma acho que é duas fotos, três por quatro você vai entregar a declaração da matrícula da universidade você vai é, levar é, mais um outro documento que eles vão te pedir você passa a ter acesso na biblioteca da ASP não fique esperando vir o exame da OAP ah, mas eu não tenho tempo tem sim, é só você arrumar um tempinho Sabe? Tem outros benefícios por trás disso. Claro, você vai pagar as, as por mais de graça, mas você vai ter uma estrutura para isso. Viu a diferença? É isso que eu luto para que a OAB passa a exercer eu, também o direito de fazer os exames periódicos dos cursos em todas as universidades. Né? E que os advogados sérios, honestos, competentes deste país, que tiveram o privilégio de estudar lá no passado, sabe como que o estudo de direito sofre pena nesse país? Abre oportunidade de emprego para eles, não é vergonha nenhuma, Começa trabalhando como arquivista, já que não pode trabalhar por, como estagiário, porque a OAB não permite. O outro erro da OAB também, né? Deveria permitir, né? Como que o curso, os cursos jurídicos vão se desenvolver bem. Sabe aquele ditado? Não é a faculdade que faz o aluno, mas é o aluno que faz a faculdade. É esse ditado. Né? Então, para... Para finalizar aqui um pouco, eu fiz uma pesquisa. O que, que é a palavra que eu citei lá atrás? sobre escrutínio. É isso mesmo, escrutínio. O escrutínio, senhores, é usado muito pelos políticos profissionais. Aqueles políticos, principalmente agora, como vereadores, candidatos a vereadores e a prefeitos dos municípios, né? É a arte de mentir, não né? o direito de mentir, né? É a chamada democracia representativa que tanto quiseram, né? que dá essa tutela a esses políticos profissionais. Por isso, quando vocês verem posts nas redes sociais de políticos, saindo candidatos a vereador, procura investigar quem ele é. Ah, mas é muito trabalhoso. Não, não é trabalhoso. O verdadeiro candidato ele vai pôr lá as suas, as suas ideias. Procura saber se ele, se ele trabalhou, quais foram os projetos dele, se foi provado ou não foi provado, sabe? É, que acordo que ele fez com a bancada do partido dele, que negócios que ele tem por trás disso, se ele responde um crime eleitoral, se não responde crime eleitoral, entendeu? Vai, vai nessas informações que vocês vão fazer certinho o que eu estou falando para vocês. Vocês vão mudar a história deste país é o que nós precisamos é mudar a história desse país, não colocar políticos profissionais na vereança ou na prefeitura, porque não resolve nada. Vamos colocar pessoas que tenham responsabilidade. Nós temos isso, né? Quem sabe, né? Aí, é, olha a minha surpresa que eu achei aqui na, na pesquisa que eu fiz, né? uh, O líder de, do Democratas no Senado Federal Senador Ronaldo Caiado, do estado de Goiânia, pediu a renúncia da presidente de Rousseff, do PT, após a divulgação das pesquisas que aponta a queda histórica da avaliação do governo federal. Vocês não sabiam disso? A pesquisa encomendada pela Confederação Nacional dos Transportes, que era mesmo que era afiliada à CUT, ao Instituto MDA. Indica que 64,8% dos entrevistados consideram o governo ruim ou péssimo, contra 10,8 que avaliam como ótimo e bom. Outros 23,6 consideram o governo petista regular e 8 não souberam ou não responderam. Esses 8% é que não responderam são os 8% dos alienados mesmo, tá? O mínimo que ela deveria fazer é renunciar. Sabe o que ela está propondo agora, senhores? A convocação de eleições gerais no Brasil. Né? A carta que ela fez, que ela diz ela que escreveu, que eu duvido muito. A mulher não tem condição de escrever nada na vida, mas vamos lá. Ela, ela fez uma carta, né? reconheceu o seu erro, pelo menos isso, né? reconheceu o erro que ela cometeu mas não reconheceu os crimes que ela meteu, né? É bem diferente. Bom, o mínimo que ela deveria fazer era renunciar ao mandato e convocar novas eleições. Esse foi um, um, um erro que o senhor Ronaldo Caiado disse, né? Eu acreditaria que ela renunciasse. Convocar novas eleições deixaria eu, ao meu ver, da seguinte maneira, podemos convocar novas eleições no Brasil? Claro que podemos. Lógico. Só que, desta vez, deveria ter um partido da direita registrado no TRE e candidatos da direita. Né? Deveria ter. Nós não temos candidato da direita. Portanto, nós não temos oposição. Portanto, também, como eu afirmei, nós não temos esquerdistas do Brasil. Nós temos creptocratas, que é diferente. Uh, Cassiano Cássio Cunha Lima, uh, líder do PSTB, fez uma pesquisa e disse, né, o reflexo da ausência de um governo que se transformou num amontoado de pessoas que bate cabeça. Essas isso foi publicado, senhores, é, há um ano atrás, né? Está no site do Jus Brasil, né? Então, senhores, o que que eu digo agora? Né? O artigo 86 da Constituição Republicana decide que o processo de impeachment em duas fases, né? Primeiro pela Câmara, que já foi, depois agora para o Senado e por aí vai, né? Vou ficar relatando aqui a, a mesma coisa, né? O que eu estou dizendo com isso tudo, senhores? Eu estou provando por A mais B, né? Que não houve golpe no país. Se houvesse golpe no país, senhores, eu seria o primeiro a denunciar isso. Pode ter certeza disso. O impeachment tem que seguir no seu regime correto, e o que nós precisamos fazer agora, senhor, é um recal político. Pensa, senhor, se nós fizéssemos um recal político, Maduro não estaria no poder. Né? A Venezuela não estaria subjugada a um canalha que está no poder. Né? E assim vai sucessivamente nós precisamos recuperar a Venezuela o mais rápido possível. A Venezuela depende de nós. Os nossos hermanitos, Maria Corina Machado, Lira Tintoli, Leopoldo Lopes, os estudantes que estão presos ainda lá, sofrendo, comendo um pouco de amassô, né os os as crianças que estão morrendo por falta de medicamento, por falta de comida. Pessoal, lá não tem comida. Vocês querem Nicolas Maduro como presidente do Mercosul? Então vocês merecem mesmo um ditador. Né? Mas se vocês não querem, ajude-nos a salvar a Venezuela. A Venezuela precisa ser salva. Presidente Michel Temer, Expulsa, olha, eu nunca pensei em falar isso, mas devido às circunstâncias, sou obrigado a falar. Tira o embaixador venezuelano daqui do Brasil, tira ele, expulsa ele daqui, tira do Uruguai, expulsa ele daqui. Não vão fazer acordo com esses canalhas que estão no poder, usurpando o povo, porque é o que eles estão fazendo, usurpando o povo, escravizando o povo. Venezuela está virando um campo de concentração. Eu tenho imagens aqui que se eu passar no Hangout, o YouTube vai tirar meu, minha página do ar. Só para vocês terem uma ideia, só para vocês terem uma ideia, o YouTube vai tirar minha página no ar pelas imagens que eu recebo, sabe, de pessoas que estão morrendo no campo de concentração chamado Venezuela. Eu nunca pensei que eu ia ver isso de novo. Quando é que os judeus vão começar a acordar? É, eu, de, eu faço uma declaração dessa. Quando é que os judeus vão começar a acordar? Quando Nicolas Maduro tomar o poder do Mercosul e virar um Adolf Hitler novamente? É assim que vocês vão acordar? Vocês, vocês não ouvem nem a voz de Deus mais. Né? Então está na hora do o, o judaísmo brasileiro, o judaísmo venezuelano a começar a se manifestar a favor do povo da Venezuela. Quando é que vocês vão se manifestar? Quando os seus patriotas começarem a morrer na Venezuela? Quando ele começar a caçar todos os direitos dos judeus lá na Venezuela? Porque se esse Nicolas Maduro for realmente o presidente do Mercosul, você pode ter certeza do que eu estou falando. Nós vamos ter o que a Bíblia diz lá em Apocalipse. O levantamento do cavaleiro da morte. É isso que vocês querem? Porque ele já está preparando. Eu conclamo o presidente da Argentina, Sr. Mac, o presidente do Paraguai, conclamo em nome de todos os cidadãos brasileiros, em nome de todo o povo da América Latina, dos patriotas da Venezuela, em nome da Venezuela, que se mantenham firmes em suas posições em não apoiar Nicolas Maduro. Como presidente do Mercosul. Porque, se esse demônio encarnado de Adolfo Hitler pegar o poder, ele vai fazer a América Latina sangrar. Ele vai fazer lágrimas e ranger de dentes na América do Sul. Porque ele é um fascista. Ele é um nazista. Ele não tem sentimento nenhum. O que ele puder destruir, ele vai destruir. Então, essa é a minha mensagem, ok? Peço ao Senhor, mais uma vez, que perdoe-me meu... pela minha preocupação, mas eu realmente estou preocupado, sim, com a situação, não só da América, não só da Venezuela, mas agora da América do Sul. Através do Mercosul, através da UNASUR, nós temos que ter muito cuidado com essas organizações internacionais criminosas. E reforço o meu pedido, governo Michel Temer ainda dá tempo, não faça acordo nenhum com Nicolas Maduro, porque se estará fazendo acordo com o próprio diabo. Entregando essa nação brasileira nas mãos de um demônio, criptocrata, assassino e nazista. Não queremos Nicolas Maduro como presidente do Mercosul. Por favor, atenda esse pedido meu, em nome do povo da Venezuela. Em nome de um povo que está sendo massacrado, está passando por um campo de concentração. Muito obrigado a todos obrigado por ter assistido até a próxima se Deus quiser se Deus assim nos permitir e que Deus nos salve dessas mãos sanguinárias.